Salve, salve, galerinha, voltamos. Agora para detonar o Velstadt. Galera, seguinte. Primeira coisa que nós vamos fazer para não esquecer. Vamos trocar aqui o anel de Clarent pelo anel de quartzo negro mais 3, tá? Pra gente não tomar hit kill desse baiano aí. Vamos chamar o Agdine aqui. Tirar isso aqui que tá não vai ajudar em nada. Pôr na flor verde. Passar esse aqui. Passar esse aqui. E antes que alguém pergunte sobre o meu comentário, minha mãe é baiana, tá? Então a gente fala tudo assim. Que é todo mundo junto. Quando a gente fala que o cabra é baiano, que o cabra é brabo, o cara é embaçado. Isso quer dizer, tá? Não leve pro outro lado não. E aí está ele, extremamente poderoso. Vamos lá, seu Velstadt. Esse é o primeiro golpe dele. Vou te dar a primeira cutucada. Essa foi muito rápido pra ele. Normalmente ele dá um cutuco para trás, ele também usa um golpe. Tem um golpe normal e o golpe do recuo. Tá vendo o golpe do recuo? Esse golpe aí pegar é quase um abraço, viu? Ixi, saco! Na hora que eu usei a pedrinha aqui. Tá se bufando, agora ele vai ficar com pistola. Vou aproveitar para me bufar também. Tomei. Beleza. Ele não é difícil, mas você tem que ficar esperto com o golpe do recuo. O dano dele é grosso. É 2 afasta por causa do recuo. Tá vendo? Esse golpe do recuo dele que é o perigoso. Já era, Velstadt, já era. Dropou o anel do soldado real mais 2, que legal. Pegamos aí anel do rei, anel do rei, anel do rei. E agora a gente vai dar o TP.
Isso que eu falei pra vocês, que não era interessante eu usar nenhuma fogueira antes disso, porque senão eu ia ter que voltar tudo andando. Beleza, vamos tirar o símbolo do rei. Símbolo do rei. E cá estamos em Masmorra de Aldia. E nós vamos ser invadidos. Eita, já fomos. Eu ia usar uns recursos aqui, mas não vai dar tempo. Bem apelãozinho, do jeito que tem que ser. Olha, se não fosse aquele bicho tosco que explodiu lá naquela parte lá, eu ia fechar de novo sem morrer. E ainda fazendo coisa, daria pra fazer os dois de uma vez só. Ainda bem que eu me precavi, fiz primeiro. Mas aquela do sem morrer ali foi ridículo. Aquela morte ali, mano. Que um golpe passou por dentro do bicho, velho. Entendi, foi nada. Uma pedra de farros aqui, eu sempre gosto de deixar esse lugar iluminado. Vamos começar iluminando já pelo grandão aqui, né? Sem piedade. Flechada no corpo. Vai mais. Flechadinha de raio também dá aquela cortada na ação do mano. Agora, esses bichos que são giguela, eu não gosto de enfrentar com arma que bate reto, para não acontecer o que aconteceu com aquele zumbi. Então, vou trocar de arma. Vou com a prisa-aranha. Essa tá aqui, ó.
bicho é forte, mano. Forte demais. É muito ruim de matar ele no braço, mano. Muito ruim mesmo. Tem que esperar ele bater e você só consegue ter intervalo de um golpe. Se ele não fosse lento pra matar na flechada ou na magia, meu amigo, seria um dos bichos mais fortes do jogo. Daria pra fazer um boss se esse bicho desse uns pulão, tá ligado? Seria um boss fácil. É muito forte esse bicho aí. Agora eu queria uma resina e eu não vou ter. Resina de fogo não adianta. Eu vou passar soro de sangramento. Só um soro de sangramento na arma. Que é o melhor que eu tenho hoje. Decidi usar defesa de fogo, mano. Isso é péssimo. Mas eu não gosto de fogo. Vou ficar atrás da cauda dele rápido. Tá bem forte. Nossa, tá voando muito. Usa. Fica sempre atrás da cauda dele. Nossa, ele tá muito chato, mano. Eu perdi dele total. Tá louco, hein, irmão? Deu trabalho, hein? Ô, carinha, deu trabalho, mano. Tá acabando, eu tô na sem ficar na fogueira, sem descansar, tá ficando sem recurso também. Vou começar a usar uns cogumelos Elizabeth daqui a pouco. Acho que vou arrancar essa daqui, ó, o melhor. Eu vou pôr o cogumelo Elizabeth, porque o recurso tá ficando baixo. Hoje nós também vamos matar uma dúvida.
se eu pegar a neblina, eu preciso mesmo entrar lá no negócio dos gigantes. Essa vai ser a dúvida que a gente vai sanar hoje. Ou se eu já consigo enfrentar a Nashandra, se eu fizer isso. Se der certo, vai ser muito bom, hein? Eu nunca lembro de tal inimigo aqui quando eu venho nessa posição. De verdade, nunca lembro. Quando eu venho pela outra posição é mais fácil. Ali. Eu sei onde eles estão. Tá bom demais. Ixi, errei. Tem que ser rápido aqui, porque senão o dragão monta em cima da escada e você cai com a escada e tudo. Isso tem que ser ligeiraço. Tem o braseiro da diversidade aqui. Esse aí é outro que no tete a tete, irmão, dá trabalho demais, né? Não sei se eu pego um outro anel do dragão só pra emergências, né? Quando o meu quebrar e eu não ficar sem. É bom, né? Eu tô aqui mesmo, né? Vou pegar o outro anel do dragão. Não é tão demorado não, é rápido. Aqui é o que? Osso petrificado, será? Não, é placa. Tá encanado esse escudo dele aí. Tem tamanho. Dragão, tudo que é de dragão também tem desvantagem contra raio. O que não tem desvantagem contra raio nesse jogo, né, mano? O raio aqui faz a limpa, mano. Tem um outro terceiro anel do dragão, T2, pra quando um quebrar, na emergência, que às vezes quebra muito fácil esse anel. Já tem um outro. Oxe, cadê o ovo daqui?
Algo petrificado. Ramo perfumado, arma mágica de cristal, que é uma magia maravilhosa. Agora sim, vamos lá pro Dragon. E aí eu vou fazer do T-Dragon, eu já vou direto pro boss. Pra ver se teoria da Chandra aparece ou só vai aparecer os guardas. Eu sei que se você entrar no detonado passado, eu sei que se você entrar no negócio dos gigantes lá, né, na história dos gigantes, a Nashandra logo na sequência aparece, não precisa matar o Vendrick. O Vendrick se torna totalmente opcional. Esse bicho é muito chato. Ó, uma flechadinha de raio que eu sei que você gosta mais. É sério que ele não acabou? Grande adversário. Tchau. Muito bom adversário. É óbvio que ele não vai dropar nada, porque as duas armas que ele dropa faz parte do pacto do dragão, tá? Então ele não vai dropar nada mesmo. Tá acabando, galera. Tá acabando. Aí, coração da neblina. E agora a gente vai dar o TP. Voltar lá no castelo de Grand Lake. Muito bom. Vamos colocar a nossa arma principal. Agora a gente vai precisar usar ela. Vamos dar pozinho da reparação. Jogar uns dois aqui, ó. Uma, duas. Beleza. Vamos torcer pra Nashandra aparecer, que o detonado acaba agora. Que raiva dessa boneca, velho. Tomei um monte de golpes. Fazia tempo que eu não morria pra eles, mano. Estragar vídeo de outro, pô. Desgraçada, mano. Tá com duas vezes o raio da magia, mano. E as duas vezes. Uma eu vi, mas eu não tava esperando, não tinha visto esse golpe ainda. E você fala, quantas vezes você já fechou? Uma pá de vezes eu já fechei esse jogo, velho. Uma pá, ela nunca usou isso em mim, velho. Eu tenho 1000 e poucas horas, velho. Nunca usou essa magia, velho. Também nunca... Não, apesar que eu já matei ela também com arco. Não, ela me estrepou. Ela me estrepou. Essa história dessa magia. Isso, Bernardo.
você tá um diabo, viu? Juro que nesse boss aqui você não pode sair piano só. Boa, Bihar, obrigado. Você pia um só, o outro vai ressuscitar. Ah. Tô incomodado com essa mina, velho. Ah, Benhar, você matou ela. Só tem que fuzilar esse mano naquele milhão, mano. Antes que ela renasce. Ah, beleza, morreu agora. Só foi pra estragar o vídeo mesmo. Morreu, até o Benhar ficou vivo. Não, vai ficar assim. Aí, tá vendo, ó? Aí você só mata ele e depois você só tem que vir matar na Chandra. Ai, até que enfim chegamos. Enfim chegamos. Não posso nem acender essa chama. Posso nem usar acender isso aí. Proibido. Corre, cutia, full perninhas. É um ultra maratonista praticamente. Caraca, me seguiu desde lá, mano. Cara chato, mano. Bom, se você não quer, vou te contar bem a real. Também não quero não. Tô fora. O que eu quero no momento é terminar isso aqui. Como assim? O pau quebrando lá em cima e vocês aqui embaixo, enchendo o saco. Gigante, soldado, balestra, caramba, quatro acontecendo lá em cima e vocês aqui embaixo. Ah, bonecos. Quero que vocês reparem o seguinte, olha como é que esses caras andam de boa, eles não eram mortos nessa época. Isso é muito legal.
Alma do gigante, examinou. Beleza, já foi. Pegar a reta. Oxe, pra cá. Agora, ó, tá vendo o movimento deles como que são? E eles são meio mais magros do que estão lá no coisa. Porque lá eles não eram zumbi, lá eles eram normais. Muito legal isso aí. Isso tudo é um pouquinho. Esse cara é brabo, mano. Ela vai usar ele pra lutar contra coisa lá, porque eu não terminei o diálogo com o Benhar lá. Esse cara é brabo lutando. Grande guerreiro. Nossa, dele é monstro. Tenta não. Gigante de capa aí, o gigante meio não aguenta não. Já era. Geral. Correu pro veneno ali. Muito legal essa luta dos gigantes contra os guerreiros de Vendrick. Guerra pura isso aqui.
Interessante é saber que o Vendrick ganhou essa guerra. Mas até que eles são soldados bons, aqueles soldados de carapaça ali, você viu que luxo que eles fazem com os gigantes? Mas olha esse gigante aí, mano. Briga boa do caramba. Os soldados dele também bem valentes. Nossa, tomei o recuo da arma. Eles não tinham eu na época, assim, não. Sozinho com meu arquinho passo a vara em todo mundo. Ok. De novo, eles não renasceram, cara. Meu Deus. Fechado, tá sendo uma longe, né? Tá acabando o detonado, galera. Tá acabando. Você tem que tomar um certo cuidado. Tem esse mano aqui e tem mais um. Muito bom, muito bom. Agora tem mais um ali. Ok. Ele tomou envenenada. Vamos gerar o símbolo do rei, né? Vamos ver como é que tá o nosso durabilidade. Ah, tá boa, dá pra terminar. A gente vai usar ele, capitão. Capitão Drummond.
braseiro da diversidade aqui. Nossa, que beleza de pedra, hein? Da bola de fogo. Que lasqueira. Meu Deus! Por que acontece isso aqui sempre? Saco! Não posso voltar de tão longe, mano. Pô, é muito trabalho sair daqui. Então, beleza. De vaga é muito fácil enfrentar ele. Vê que nosso capitão é bolado, mano. Vai você ficar ali embaixo daquele gigante dele. Eu não gosto de lutar embaixo dele não, mano. Deve você ir matar ele. Eu mostrei inclusive no detonado do Garrett, eu matei ele por baixo ali, mas... Ah, é um maior saco, mano. Valeu, cara. Você foi incrível. Pegamos a alma do gigante aqui. E voltamos. E agora vamos pra finaleta. Findogame. Matar a Chandra. Suavizão. Suave na nave. É muito fácil. A gente vai dar aqui uma peninha. Usando a pena. Nós já voltamos aqui. No castelo de Grangley. Vem aqui pela beirada. Pode abrir a porta. Vamos usar 2 deste, como é de lei. E agora ela tá ali, tá vendo? Então é necessário matar os gigantes para a Chandra aparecer. Faz parte da história dela. Obrigado. Bom, é isso. Eu não vou usar o Benhar. Desnecessário, só vai aumentar a força dela. Vamos só entrar e passar o carro nela.
Mas ela começou usando a macumba. O poder incrível dela. De ficar atrás daquelas bolinhas. Queria ver se eu tivesse com a máscara de pele aqui, mas eu não estou porque eu não fiz a DLC. Ela ia ter esse poderio todo. Vamos dar uma afastada humilde. Uma bebida na cachaça aqui, né? Ih, agora ela se estrepou, velho. Vai apanhar pra caramba. Mais um golpe desse. Essa eu não esperava. Melhor eu dar uma corrida. Cogumelo Elizabeth. Ah, que saco. Não tava com a arma nas duas mãos. Me embananei. Tchau. Acabou! Vamos pegar o nosso anel, garota. Bora pegar o nosso anel. Teus 2 anéis. Vamos pra lá? Vamos pra cá? Vamos pra cá. Eu nunca quis esse trono não, irmão. Ih, droga. Só posso escolher essa opção se eu tiver... Se tiver o carinha da DLC. Monstruoso catástrofe, monstruoso, fazendo todo tipo de desafio que esse jogo nos propõe, essa grande pérola, esse jogaço. Que jogaço é Dark Souls 2, meu amigo. You who link the fire. You who bear the curse. Once the fire is linked, souls will flourish anew, and all of this will play out again. It is your Vamos choice assistir o Anel Ilusório aparecendo. or renounce this. O final tão esperado de Dark Souls. Tá estilosa, tá estilosa, tá estilosa. Great sovereign, take your throne. O grande monarca vai tomar o seu trono. Chapéu de Durgo caiu muito bem na nossa amiga. Ficou muito estilosa. What lies ahead, only you can see. Uhul! Ok, eu vou dar aquela cortada nas coisas só para aparecer ali o anel ilusório. Tá aí, ó. Anel ilusório dos exaltados. Parabéns a todos que assistiram esse detonado, que tiveram aí a paciência de ver conosco, que descobriu como fazer na íntegra, sem corte, sem nada.
Muito bom, muito bom, muito bom. Vou só mostrar os anéis para vocês. Para quem não sabe o que o anel faz, é muito simples, tá? Vou colocar aqui as nossas campeãs na mão, né? As armas que nos ajudaram. Repara que elas estão as duas na minha mão, né? Tá vendo aí? As duas estão na minha mão. Quando eu coloco os anéis, que são esses dois, ó, anel ilusório dos exaustados, sobe a arma de uma mão. E o anel do conquistador some a arma da outra mão. Sendo assim, o inimigo não sabe o que você está usando quando luta com ele. Ele não sabe que tipo de arma que você vai aprontar, entendeu? Tá vendo? Você não perde os efeitos das armas. Você continua tendo todas as habilidades dela, mas o cara não sabe o que tu vai usar contra ele. Então é isso, galera. Muito obrigado novamente para quem assistiu até aqui. Se não é inscrito, se inscreve aí, dá uma força pra nós e valeu, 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 valeu!